Aqui é 100 metros? Não, só uma menina. 100 metros aqui? Mandou. Ali é 100 metros, né? E mano, como é que tá? A gente tá com... Não, já teve disciplina. Já tá um pouco nervoso? Tá meio nervoso já? Meu Deus, tá com nervoso. O desafio quase contra a cavala. Onde é a placa do governo? Aqui, né? Ih, esqueci de filmar. O problema é que ela parou de surrar aqui. Daí tu encostou, se ela surra, faz luz. Se ela surra, faz luz. Faz luz, sim. Vê, tem chance. Vê, tem chance, só que daí elas morreram, daí o cavalo parou, né, claro. Se eu largo e deixo só correr. Dá um a cada 10 metros, abrir a luz. Tira, Marina. Tira aí, tira aí. Tá, tô filmando, eu vou, agora eu botei uma foto. Desafio agora. Agora é o nosso, né? Agora é o nosso desafio, meu jovem. Mas não vai ter nenhuma corrida? Não. É a nossa agora. Só nossa? Terminou? É o desafio, agora eu vou arrancar isso aqui. Vou arrancar qual? Vou chamar a patroa lá, vamos patrolar tudo isso aí, vamos largar aquele diabinho ali correndo. O meu jovem tá aqui, ó, um pouquinho mais liviano que eu. Agora tu corre. Agora que vamos fazer o desafio. Então vamos lá botar um dop no teu cavalo, cara. Vamos meter uma injeção na veia dele. Vamos largar uma cachaça. O que que vocês injetam no cavalo? Cachaça de alambique. Ei, mano, o que tu achou da carreirinha agora? Ganhava quem? Ou do que tu entende em carreira? Tá, sempre. E o que que tu achou assim, ó, dos dois cavalos, da guria pro piá? Ganhou Amazonas, né? Sim, cavaleiro. Não, mano, aquele ali, esse cavalo de baixo aqui, naquele de cima, dá dois vão se soltar o cavalo e não segurar o cavalo no remédio. Ó, mano, ó, os caras não estão de guarda de ametista. O de cima é pior, homem. Eu sabendo. Aquele de cima é pra matar, homem. Ó, vamos arrancar agora. Ó.
Vira o cavalo. Vira. Não, ele vai virar e vai largar. Tu pode virar, ligar, hora que ele virar, você mete. Larga aí então, vai. Pode ligar, teu alto. Pode ligar. Gente, não, pera o quê? Liga, a hora que ele virar, tu larga. Não vai se dar estampa? Não. Vou ler esse gato. Né? Aqui? Só uma apertada.